Saudações, amigos, escuta o programa Grito Marcial. E nesse top 3 jogos de capoeiristas, de grandes capoeiristas, o Mestre Ferradura, esse parceiro do canal que está sempre aqui com a gente, vai mostrar o seu pouquinho dos seus jogos nos vídeos que estão para acontecer. E o terceiro jogo mais votado por vocês é o Mestre Ferradura com o Mestre King. Se liga aí. Massa pra caramba esse jogo. E o segundo jogo mais votado vai ser o Mestre Ferradura com o Mestre Ramos. Se liga nesse jogo aí. Thank you.
Mais votado por vocês, eu já imaginava que seria esse, que é um dos primeiros jogos que eu vi do Mestre Ferradura. Você já deve estar imaginando qual é, e você que votou já sabe. É o Mestre Ferradura com o Mestre Itapuã Beira-Mar. Se liga aí. Valeu. Oh!